Lançamento da Frente Parlamentar em apoio à adoção. A iniciativa prevê a realização de debates e também o levantamento de informações sobre esse tema no estado de São Paulo. A repórter Juliane Alves tem agora as informações. Aconteceu agora há pouco, no auditório Teotônio Vilela, aqui na Assembleia Legislativa, a Frente Parlamentar de Apoio à Adoção, que contou com a presença de especialistas e do deputado Caio França, do PSB, responsável pela frente, que explicou a importância do debate. Nós viemos aqui para poder reunir as pessoas que conhecem do assunto, técnicos, advogados, promotores, juízes, entidades que cuidam das crianças, os abrigos e, claro, também os grupos de apoio. Então, a ideia é poder juntar todo mundo aqui para a gente poder melhorar a atual legislação, premiar as entidades que têm um trabalho sério, de repente fomentar para que outros grupos possam ser criados. Além disso, lutar para poder aumentar os repasses para essas entidades, lutar por ampliação de varas especializadas. Eu acho que a Frente Parlamentar terá muito trabalho pela frente, além das visitas institucionais aos órgãos, para garantir que o que a gente legisla aqui possa se materializar na prática. Sessão solene no plenário Juscelino Kubitschek, aqui da Assembleia Legislativa, presta homenagem aos veteranos da Polícia Militar do Estado de São Paulo. E a repórter Priscila Silvério traz agora mais informações. 28 oficiais veteranos receberam a medalha São Paulo em agradecimento e reconhecimento pelos trabalhos prestados à sociedade paulista. A medalha São Paulo é uma réplica da primeira e única medalha produzida na Revolução de 1932. Essa sessão solene foi uma iniciativa do deputado Major Meca, do PSL. Os homens e mulheres que contribuíram com um tijolo na construção da Força Pública de São Paulo. Arriscaram suas vidas para servir e proteger o cidadão de bem. Eles merecem todo o nosso respeito e todo o